Cidade Venture de Sports Fair, voltamos aqui com ele. Não para o mundo da celebridade. Nossa. Aqui no Adventure. Agora nós vamos entrevistar aqui o casal que se aguentou por 180 dias. Tá pensando que é fácil, meu amigo? Preço tá pensando que é carro. Moleza? Não é brincadeira, estamos aqui com Max Fercondini. E Amanda. É você mesmo? Richter. Sou eu, você não tá acreditando. Richter, acertei o Richter? É, vocês entrevistam assim, um ali, outro aqui. Mas é claro, é bom pra todo mundo ficar perdido. Aí eu divido a imagem, eu posso dar uma entrevista pra você aqui de boa e a Amanda falando lá do outro lado. Exatamente. A ideia é essa, por isso que é black and white. Aqui é tudo, vamos fazer o seguinte. Aqui é tudo preto no branco. Vamos fazer o seguinte, é com você, White. Ah, sim, claro. White. Nós somos do time dos brancos. Vocês ficam aí só olhando. Não, a gente faz uma figuração agora. Amanda, querida, olha só, me conta um pouco dessa história. Quer dizer que vocês viajaram pela América do Sul toda. Me conta um pouco dessa experiência, assim, como foi pra vocês? 180 juntos. Foi uma grande viagem, foram 6 países, 180 dias juntos, isso quer dizer assim, 6 meses grudadinhos aqui dentro desse motorhome que vocês podem visitar daqui a pouco. É muito amor, é muita parceria. Visitamos Uruguai, Argentina, Chile, Peru, Equador e Colômbia. Então, assim, foi uma grande rota. Mas você vê que a gente ainda tá junto, tá namorando, tá tudo bem. Deu certo, então. Isso foi uma grande experiência, hein? Uma ótima experiência. Depois dessa, a gente pode casar. Ah, é verdade? Ih, peraí. E... opa. Agora colocou na parede. Aí, outra só. Agora, e última mão pra Up TV. Então, já vou perguntando uma coisa. Quantas DR vocês tiveram aí nesse período de 180 dias? Algumas, né, gente? Não deu pra calcular, assim, porque quando a gente tava na DR, não teve como escrever no papelzinho. Mas a gente deu umas brigadinhas. Mas era mais porque a gente tinha muita... A gente era muito sobrecarregado. A gente gravou tudo, fomos sozinhos. Fizemos 10 programas pra Globo. Então, assim, foi bem puxado. E aí, a gente meio que se desentendia por causa do estresse do trabalho. Deve ter acontecido muita coisa. Aconteceu coisas que assustaram, deu medo em alguma hora da viagem? Sim, algumas. Né? Uma longa viagem, 21 mil quilômetros pelas estradas da América do Sul. Alguma coisa tinha que acontecer. Acho que a situação mais desconfortável que a gente teve foi quando a pastilha de freio do motorhome colou no disco e a gente descendo a cordilheira dos Andes, ficou meio que na mão ali com o freio. Uau. E podia ter acontecido algo pior, graças a Deus não aconteceu uma fatalidade ali. Mas, dentre outras coisas, assim, toda vez que a gente parava com o motorhome em algum lugar, dava aquela sensação, será que ninguém vai vir aqui bater na porta, mexer no carro ou abordar a gente? Então, enfim, nem todos os lugares são os mais seguros do mundo. Mas a gente, de qualquer maneira, teve uma proteção divina e conseguiu realizar essa expedição com sucesso. Legal. Mano, rendeu até um livro. Mas como é que vocês tiveram tempo disso aí tudo, viver toda essa aventura, essa loucura toda, escrever um livro ainda, rapaz? Porque na verdade, assim, quando a gente editou os programas, são 10 programas que passam aos sábados na Globo, no programa Como Será, a gente viu que tinha muita história interessante que não coube na edição dos programas. Aí a gente pensou, Amanda, sabe, a gente já viveu tanta coisa, foram 6 meses viajando, 21 mil quilômetros, 6 países diferentes, tem tanta coisa legal, tanto perrengue que a gente viveu e que não tinha nem como mostrar e nem como contar isso na televisão. Vamos criar um livro, vamos escrever um livro sobre essas histórias. E aí a gente escreveu o América do Sul Sobre Rodas, o livro, que quem quiser conhecer pode acessar americadosulsobrerodas.com.br. Vale o merchandising. Por favor! Anota aí! Tá escrito aqui. Tá escrito aqui. Às vezes tá assim também, que depende muito da... E aí você pode conhecer o nosso livro e conhecer um pouquinho mais dessa grande aventura. Agora que a gente eu quero viveu. Saber mais uma coisa. Bacana. De vocês, que aqui é branco no preto, preto no branco. Como é que surgiu essa ideia? Falei assim, gente, acordei. Nossa, vamos viajar. Vamos viajar. Como foi isso tudo? Não sei, vamos de bike, vamos de moto, vamos de motorhome. Como é que surgiu isso? A nossa primeira experiência com o motorhome foi na Nova Zelândia. A gente tirou férias e aí alugamos um motorhomezinho lá. Um amigo nosso falou, gente, se vocês vão pra Nova Zelândia, pelo amor de Deus, faz essa viagem, vocês vão ver como é gostoso viajar de motorhome. E a gente curtiu demais essa ideia. Aí fizemos a primeira série num monomotor pelo Brasil, que se chamou Sobre as Asas, com o meu piloto. Ai, é mesmo pilota? É, ele é piloto. Mano, brincadeira. E aí... Se tiver avião aí, eu piloto. Tá lá na frente, nós viemos nele. A gente chegou com o jatinho, se você quiser depois. Eu vi. Vocês estão chiques, hein? Ah, por isso que a gente chega rápido pra cobrir os eventos. Oh, tá bonito. O tanto de trânsito que tem essa cidade, meu amigo. E conseguiu estacionar fácil aí? Foi fácil. A gente parou o estacionamento, parou a avenida principal, mas deu tudo certo. Deu tudo certo. Bom. Depois desse avião que fizemos pelo Brasil e conhecemos o nosso país, nós partimos aí para ampliar os nossos horizontes. E aí pensamos, por que não um motorhome? Foi ideia
do Max. Ele falou assim, eu acho que a gente devia fazer a América do Sul sobre rodas em um motorhome. O que, que você acha? Não é à toa que esse menino é o Máximo. É o Máximo. Que maravilha. E aí, mas aí você acordou, como é que foi isso pra você assim? Chegou assim, poxa, vamos encarar essa então, vamos lá. É, não tava fazendo nada, tava lá em casa, final de semana meio parado. Toma uma cerveja no sofá, para ali. Aí eu falei, ah, Amanda, vamos, né? Tá fazendo o quê? Tá, fecha a mala aí, Amanda. Aí vamos lá, aí a gente foi, tava, né? Tava chegando muito parente de casa, aí falei, gente, vamos ficar sozinho um tempo, né? Queria uma privacidade, falar, ah, vamos viajar, vamos aí, vamos meter o pé na estrada. É. A gente sempre gostou de viajar, né? Isso é uma verdade. A gente sempre gostou de viajar pra lugares diferentes, extremos, assim. Então, acho que essa viagem a gente conseguiu cobrir uma grande parte da América do Sul que a gente não conhecia, né? Então foi bem legal, tivemos muitas experiências boas aí. Mas agora diz uma coisa, no incidente que a pastilha colou, opa, aquela loucura toda, aquele medo, aquela tensão, quem estava dirigindo? Eu. O Max. Ah, meninão danado. E quem estava gritando por socorro? Eu. Quem estava gritando, minha mãe, socorro? Olha, imagina a tensão, rapaz, nas cordilheiras. E como é que foi controlar esse monstro aí? A pastilha tava no ferro, no ferro. A gente chegou em Guayaquil, uma cidade grande lá no Equador, e o mecânico falou, gente, tiveram muita sorte, porque a pastilha tava no ferro. Ou não. Ou nós estamos vivendo aqui um mundo paralelo. Vocês acham que estão vivendo o mundo de vocês, mas estamos numa outra realidade. Matrix. Vai saber. Matrix. É ferro, meu querido. Agora. Segure-se! Então, a gente está querendo, então, a gente precisa saber de vocês se já tem alguma expectativa para uma próxima viagem. Já tem novidade vindo aí? Ah, fala aqui com o chefe. Ah, chefe! Ah, agora a responsabilidade ficou com você. Lá em casa sou eu que dou a última palavra. Isso, é, Amanda, claro, amor. Amanda grita lá da cozinha, vai lavar a louça, Max. Eu grito, já lavei! É isso aí, mostra lá quem é que manda. Lá em casa também. A minha esposa só conversa comigo de joelhos, porque eu tô sempre debaixo da cama. Não, mas a gente está pensando agora que a gente fez uma primeira expedição aérea pelo Brasil, voando pelo Brasil. Cruzamos aí as estradas da América do Sul em um motorhome. Ficou a sugestão de fazer alguma coisa sobre a água ou por debaixo dela de submarino. Nossa. Então a gente ainda está pensando aí o que a gente faz. Então, tem uns equipamentos russos ali encalhados em alguma... A gente pode pedir emprestado, né? Porque... Olha, não é brincadeira. É terra, ar, mar, por todos os lados. Esses caras aí, esse casal aí, ninguém segura. E aí, gente, é o seguinte. Vocês que são aventureiros natos, o que vocês podem falar? Assim, isso aqui é uma feira jovem. Isso é uma feira bacana, uma feira assim, de aventura. O que vocês podem... Qual o recado que vocês dão para aquela pessoa que está ali? Será que vou? Mas é muito custoso, estou com medo, sabe aquela... Qual o recado que vocês dão para esse povo que está aí na cama, que está aí no sofá? Levanta e vai! Levanta Boa! E vai, gente! Porque é isso aí. O medo não leva a gente a lugar nenhum. Se a gente tivesse medo, a gente nunca teria realizado essa viagem maravilhosa. A gente nunca teria vivido 6 meses. A gente viveu, na verdade, assim, ó, 6 meses, mas para a gente foi 6 anos. A gente conheceu tanto, a gente Imagina. Viveu tanto. Conheceu tanta gente, tanta cultura. Vai se aventurar, vai viajar. Nem que tá seja soltinha. Pra paquetar, vai pra qualquer lugar. Paquetar é bom. Vai pra Paraty, tem tanto lugar bonito, tem tanto lugar interessante. Ubatuba aí, quando não chove, é bom demais. Vai pro Ubatuba, ainda depois, né, se quiser ir pra outro lugar, você também pode ir. Mas assim, aventure-se. Aventure-se, é isso aí, porque a melhor coisa que existe é viajar. E de maneira aventureira, melhor ainda. Muito bem, então... Vamos falar um pouco mais do livro, qual que é o site, Quer contato, tudo, fala tudo sobre final, o livro. O site, tudo mais. A gente tá com um livro super exclusivo, com todos os bastidores, o nosso roteiro mais bem detalhado. Para quem quiser fazer essa viagem que a gente fez, ter uma noção de todos os nossos perrengues, né, as nossas dificuldades e as nossas glórias também, as fotos bonitas, os lugares. Então acessa www.americadosulsobrerodas.com.br. Tá aqui embaixo. E o dia que vocês quiserem falar um pouco mais do projeto de vocês, está aberto as portas da Up TV para vocês irem lá, hein? Podem ir para lá. Sim. E olha, nós vamos estar vocês. Lá também. Vão lá? Vamos lá também, na Up TV. No estúdio? No estúdio. Mas é longe? É. Vocês pagam de condução? Vocês vão de motorhome. Vai de motorhome? Tem lugar para estacionar? Tem que ser. A vaga lá é grande. Imagina, ó, vocês estão de parabéns aí. Valeu, impecável um figurino. Prazer, né? Vocês como também. Apresentadores são ótimos modelos. Ah, obrigado. Opa. Muito legal mesmo. Você não sabe o tanto de tempo que eu tô encolhendo a barriga aqui, meu amigo. Se eu soubesse. Relaxa. Gente, vocês são os amores, é isso aí. Continue. Obrigado, gente. Vocês dão exemplo para muita gente. Muita gente espelha em vocês. E aí, ó, e projetos novos aí também. Quero ver você na tela de novo. Você é show de bola, ator maravilhoso. E você cuida desse menino. Eu vou cuidar. Deixa esse, ó, esse cabelo não se penteia sozinho, filha. Não. Isso não chega assim não de qualquer é fácil. Jeito. Não, tem todo detalhe. Isso é um espetáculo. Olha lá, olha a foto.